Falando hoje um pouco sobre sonoridade e outros aspectos técnicos relativos à produção do som no violão, particularmente no violão de nylon. Então, alguns conceitos são importantes e muitas vezes a gente não reflete o suficiente sobre eles, né? Então, um deles é em relação a possibilidade de volume no instrumento, né? Muito se fala no instrumento mais caro, no instrumento melhor, e lógico que isso é um parâmetro que conta, mas acontecem muitos detalhes, muitas pequenas coisinhas que podem influenciar o som nesse momento precioso e breve, né, em que a interseção, né, entre a polpa, né, a carne, entre a polpa e a unha, né, em porcentagens distintas, né, desses dois pontos de contato, quando isso, né, toca a corda, né, e nesse processo que a gente chama entrar em contato com a corda, muitas subetapas acontecem aí e que vão determinar o que a gente chama de o som, né, a sonoridade. Esse violonista tem um som muito bonito, né? Isso é um tipo de afirmação que, de certa forma, é vaga, né? É vaga e ampla ao mesmo tempo, né? Ela envolve muitas coisas além do que muitas vezes as pessoas querem dizer quando afirmam isso, né? Então, uma coisa importante para a gente lembrar é que a parte mais responsável, né, pelo volume, né, que uma determinada altura, frequência pode ter no violão, tem a ver com as vibrações que as cordas estabelecem nesse sentido, né? E não nesse sentido, como muitas vezes parece, né? Por causa da coisa da levada, né? Do strumming, né? Então, essa pressão que a gente estabelece de fora para dentro, como que apontando para dentro do corpo do violão, para dentro do bojo, né? Essa pressão é que produz os sons de maior intensidade no violão. Não é à toa que o que a gente caracteriza como o toque com apoio, né, que muitas vezes as pessoas pensam na coisa da escala, né, a escala da música flamenca e tal, que ela é feita com o chamado com apoio, né? O principal que acontece aqui nesse gesto do com apoio, né, não é o fato da mão estar talvez numa certa angulação, ou o fato de depois que você produz, né, o som, o dedo ele se apoia, né, na corda adjacente superior, né? Isso condiciona um pouco o gesto, sim, mas o que é mais determinante aqui é o fato de, ao realizar esse típico toque com apoio, você pressiona, né, essa corda, né, nessa direção que eu mencionei antes. Então, é essa pressão é que vai trazer esse
esse limite de volume mais alto, né? Então, e aí que leva a uma outra reflexão, né? Quer dizer, o toque chamado sem apoio, né? Que a gente costuma executar, talvez a maioria do tempo, né? Quando executa arpejos, por exemplo, né? Ou blocos simultâneos, né? Ele pode conter esse elemento, né? Quer dizer, incluir essa pressão, né, na direção do bojo do instrumento nesse toque, né? A diferença é que ele não terá essa etapa que na verdade é posterior à produção do som, que é esse descanso, né? Esse apoio na corda de cima, né? Mas você pode sim executar essa pressão, né? E com isso elevar, vamos dizer aí, o gráfico, né? A média, né? De volume da sua execução.